Tudo bom? Nesse vídeo eu vim mostrar para vocês mais detalhes sobre as amostras do Boticário de batom e perfume. Também tem base. E eu espero que vocês gostem. Deixem seu like, se inscrevam no canal e ativem o sininho. Bom, gente, como prometido no outro vídeo, a gente ia mostrar o que veio nessa sacolinha aqui da Boticário, que provavelmente é a amostra, porque a minha mãe pegou uma amostra, mostrou para vocês no outro vídeo, e daqui a pouco eu vou mostrar para vocês o que veio aí dentro. Bom, aqui são os batons, eu tirei os batons de dentro da embalagem aqui, dessa caixinha, onde vem as amostras. Aqui tem as amostras de base, várias cores, ó, escuro, bege médio, claro. Esse aqui também é outro tipo de base, a amostra também. Deixa eu tirar aqui. Assim, ó. Base líquida Color ou Boticário 7 ml. Bege médio. Essa aqui é mate. A outra eu acho que não. Deixa eu ver. Não, essa não é mate, não. Aqui não fala também se é mate. Essa é mate. São amostras que, no caso, a pessoa compra a base na revista, pede a base, e aí vem a amostra, e a pessoa testa a cor na pele para ver se realmente é essa cor, né? Que vai ficar bom. Aqui tem os perfumes, aqui é as fitas olfativas. Aqui tem vários perfumes, olha. Deixa eu mostrar pra vocês, peraí. Pronto. Essa fragrância aqui, inclusive, ela também é bem conhecida, ó. A Nativa Spa. Águas de lichia. Intense, Nativa Spa, Florata também, que é muito bom. Malbec. Então, tem várias. Aí, no caso, essas aqui que não tem as amostras, no caso, tem que pedir. E aí faz o pedido, vem, a gente coloca aqui. Mas também tá, ó, quase completa, ó. Está faltando, deixa eu ver, uma, duas, três, quatro, oito. Essas aqui são as amostras de batom. Tem esse aqui assim, ó. Aqui não tem a cor. Mas é um laranja, né? Rosa, pink, né, no caso. Que é um batom mais assim cintilante. Tem o vermelho. Tem várias cores aqui. E aí tem um aqui. Aqui. Esse aqui é lançamento. É o Intense, também foi mostrado no outro vídeo, só que a gente não abriu a embalagem. Agora eu vou abrir para mostrar para vocês. Para quem quer saber a referência do batom,
Referência não, é referência, né? 330 loucuras. Ele é o Intense. Da marca Boticário, mas da linha Intense. Vou abrir aqui, já já volto. A embalagem dele é assim. Como vocês podem ver, ó. É meio que. Aqui não dá pra ver direito, mas meio que ela tem um glitter na embalagem. Tipo, brilha, sei lá. E o batom é muito bonito, olha. Olha, gente, que lindo. Um vermelho bem vivo. Muito cheiroso também. Vale super a pena. Aqui são as amostras, né, que eu já mostrei. E aqui são as amostras do Malbec. Esse é o Malbec Intenso. Aqui tem um. Acho que é o mesmo, né? É. Malbec Intense. Essas aqui são as amostras do Malbec. E aqui é a revista. Bom, eu vou dar mais detalhes para vocês. A revista é do ciclo 11, de 2 de julho a 26 de julho. E tem um lançamento, né, que é o Malbec Clube, nova fragrância, nova linha de cuidados. As primeiras páginas são assim, ó. Tem o Malbec Clube, sabonete, shampoo, loção hidratante. Perfumaria. Malbec. Inclusive, o Malbec é muito, muito vendido, sabe? Tipo, ele é, eu acho que é o perfume mais vendido da Boticário. Malbec. Mistério e sedução da noite. Enfim, tem muita coisa. Aqui a linha de maquiagem da Boticário. Temos a Gisele. Aqui aquelas base. Base líquida, aquelas bases fluidas, sabe? Ó, cobertura e leveza em perfeito equilíbrio. Batons. Lápis labial, maleta para maquiagem, necessaire, curvador de cílios, apontador, máscara para cílios. Nossa, gente, tem muita coisa. Olha os pincéis para corretivo, para blush. Para contorno, para base, para pó, para delinear a sombra, para esfumar,
para esfumar a sombra no côncavo. Aqui são os demaquilantes. Deixa eu ver. Não são os peeling de cristal. Ah, mas tem demaquilante aqui. Aqui é a Anitta. Inclusive, eu tô com um batom aqui dessa linha intensa que eu mostrei pra vocês. Aqui, ó. Que vem, ele vem no kit inicial. Agora eu não sei se ela pediu esse batom ou se ele veio no kit. Porque, tipo assim, quando você faz o cadastro pra revender a Boticário, aí vem o kit inicial. Aí eu não sei se você pode pedir produtos pra vir no kit. Tal, ou se vem, né? Junto. Gloss. Enfim. Tem muita coisa. Aqui as colônias da Capricho. Pois então, agora eu vou mostrar para vocês finalmente o que veio aqui nessa sacolinha. Tá escrito aqui, ó. Seja bem-vinda. Ô Boticário. Então, eu vou abrir e mostro para vocês. Bom, gente, eu já adivinhava, tipo, eu já adivinhava o que tinha aqui dentro. Eu achava que era amostra. E eu acho que é porque quando a minha mãe fez o vídeo lá, vocês viram que ela tirou a amostra. E realmente, uma das amostras, realmente são amostras, ó. Eu vou pegar aqui e vou mostrar pra vocês. Aqui nós temos a amostra do Malbec Gold. Malbec Gold. Deixa eu ver aqui, tem mais. Deixa eu tirar aqui. Olha aí, como vocês podem ver, são amostras, ó. Amostras. Angel Blue. Blue Boticário. Tem minhas amostras aqui. Glamour. Aqui mais amostra. Eu acho que é de perfume essa aqui. Deixa eu ver. É, colônia. Aqui. É um creme modelador. Pra cacheadas, cachos definidos por 72 horas. Mais amostra. Aqui é loção hidratante, flor de ameixa. Que inclusive esse aqui é esse aqui, ó. Aqui, ó. É esse hidratante aqui, ó. Da linha Nativa Espada Boticário. Muito bom, muito cheiroso. Vieram três dessas aqui, ó. Da flor de ameixa. Essa aqui de lavanda. 48 horas de hidratação. Vieram três também dessas, ó. Aquela ali de cachos também. Modelador de cachos. E aqui as amostras do Malbec. É isso. E essa amostra aqui. Desse perfume aqui, ó. Foca em mim.
Foca. Enfim, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem um like para ajudar o canal Lutz Almeida. Se inscrevam no canal e ativem o sininho. E é isso. Beijos, até a próxima. Fui.